de Cecília Meirelles, Romanceiro da Inconfidência, parte 4. Cenário. No jardim que foi de Gonzaga, a pedra é triste, a flor é débil, há na luz uma cor amarga. Os espinhos selvagens crescem, única sorte destas árvores, destituídas de primavera, secas, na seca terra ingrata, que é uma cinza de inúteis ervas, solta sob os pés de quem passa. No jardim que foi de Gonzaga, oscila o candeeiro sem lume, apodrece a fonte, sem água, longas aranhas chuvinegras, flutuam nas moles alfombras do antípoda universo aéreo. Um flácido silêncio adeja sobre esses restos de uma história de sonho, amor, prisões, sequestro, degredos, morte, acabamento. Vagas mulheres sem notícias, pobres meninos inocentes, circulam por essas escadas, pisam as folhas secas, mostram portas de anil desmoronado. A névoa que enche os aposentos não vem do dia nem da noite, vem da cegueira. Ninguém sente o ranger da pena, na sombra, o luzir da seda das vestes, a luz de altos caules de cera. Ninguém vê nenhum livro aberto, ninguém vê mão nenhuma erguida com fios de ouro sobre o mundo para um bordado sem destino. Improvável e incompreensível, remate de fato o vestido. Apenas um cacho de rosas que nascem pálidas e murchas, habitam um desvão solitário, quer falar, porque veio a custo de antigas lágrimas guardadas num chão sem ouro nem diamantes. Mas inclina-se à tarde ao vento e, como um rosto humano morre, sem dizer nada, inerme e triste ao peso de seu pensamento, como acontece entre os amantes. Romance 65, ou dos maldizentes. Ouves no papel a pena, agora acumula embargos, a sentença que o condena, o que outrora em altos cargos, pelo mais breve conceito, as rendas do real erário, apenas do porto larga, revertia em seu proveito. Assim, o destino é vário, grande fim para habitantes de um país imaginário, que falam por consoantes e usam nomes fingidos. Aquilo havia mistério nas letras dos apelidos. Tanto ler o Voltaire e, se não fosse o ladino, capitão Joaquim Silvério. Assim é vário o destino, negro, porém, é o desterro e há de arranjar palavreado com que se lhe escuse o erro. Tanto tempou de namorado, e agora, quando se mira, vê-se um mísero coitado, como lá diz numa lira, se nas águas se mirasse, veria ralo o cabelo, um par de esporas somente, e murcha e pálida a face, falta-lhe aquele desvelo da sua pastora terna, deveria socorrê-lo, a quem dará glória eterna. Ai, que ricos libertinos! Tudo era Inglaterra e França, e, em redor, versos latinos. Lá se lhes foi esperança. Mas segue com seus embargos, quem porfia sempre alcança. Os argumentos são largos,
que tem luzes, ninguém nega, mas são coisas da fortuna, que bem se sabe ser cega, não lhe sendo a hora oportuna, perder-se-á tudo que alega. Romance 66, ou de outros maldizentes. A nau que leva ao degredo, apenas do porto larga, já põe a pregão os trastes que os desterrados deixaram, que fica daquele poeta Tomás Antônio Gonzaga. Somente este, um par de esporas de prata, por mais que se apure o peso, não chega a 40 oitavas. Nem terçados nem tesouros, canivetes ou navalhas, nada do ferro que corta, nada do ferro que mata, só as esporas que ensinam o cavalo a abrir as asas. Espelho, para que rosto? Relógio, para que data? Que fica na fortaleza daquele poeta Gonzaga, um par de esporas somente, um par de esporas de prata, e vossa mercê repare que outras há, mais bem lavradas. Pelos modos me parece que lhe hão de fazer bem falta. Dizem que tinha um cavalo, que Pégaso se chamava. Não pisava neste mundo, mas nos planaltos da Arcádia. Agora veremos como do cavalo salta. Entre pastores vivia à sombra da sua amada. Ele dizia Marília, ela Dirceu, balbuciava. Já se ouviu mais tola história? Já se viu gente mais parva? Hoje não é mais nem sombra dos amores que sonhava. Anda longe a pastorinha, e agora já não se casa. Tanto amor, tanto desejo, desfez-se o fumo da fábula, que isso de amores de poetas são tudo aéreas palavras. Foi-se a monção da ventura, chega o barco da desgraça, que deixa na fortaleza um par de esporas de prata. Ai, línguas de maldizentes, nos quatro cantos das praças, se mais deixasse, diriam que eram roubos que deixava. Ai, línguas, que sem fadiga arquitetais coisas falsas. Tanta seda que vestira, tanto verso que cantara, maior que César se via, mais que Alexandre pensava. Escorregou-se-lhe a sela, restam-lhe cavalos de água. Mais devagar, cavaleiro, que vai dar contigo em África. Puseram pregões agora, vamos ver quem arremata. Quem compra este par de esporas que eram do poeta Gonzaga? Já ninguém sonha ir tão longe, que hoje são duras escarpas, esses caminhos de flores de antigos campos da Arcádia. Só deixou na fortaleza o par de esporas de prata. Quem sabe se alcança a terra, quem sabe se desembarca. Anda a peste das bexigas, até na gente fidalga, pois ia dar leis ao mundo. Era o que as leis fabricava, e o par de esporas não chega nem a 39 oitavas. Para tão longa carreira, vê-se que eram coisa fraca. Já lá vai, pelo mar fora, lá vai, com toda a prosápia, o ouvidor e libertino, desembargador Peralta. Ai de ti, que hoje te firmas, no arção das ondas salgadas, segura a rédea de espuma, Tomás Antônio Gonzaga. Escapaste aqui da forca e das línguas bravas, vê se te livras das febres que se levantam nas vagas e vão seguindo o navio com seus cintilantes miasmas. Romance 67, ou da África dos 700. Ai, terras negras da África, portos de desespero. Quem parte, lá vai cativo. Quem chega, vem por desterro. Ai, terras negras da África. Ai, litoral dos medos. Aqui falece a audácia e chega a morte cedo. Que as febres são tão grandes barcas, movendo esbraseados remos. Aqui falece a audácia, finda qualquer apelo. Ai, terras negras da África, selva de pesadelos. Os presos lutam com os sonhos, como entre curvos espelhos. Ai, terras negras da África, noite grossa de enredos, rolam de longe lágrimas para o horizonte negro.
saudade, pena de morte, para cumprir-se em degredo. Rolam de longe lágrimas. Quereis saber seu peso? Ai, terras negras da África, céu de angústia e segredo, laje de sombra caída, sobre o suspiro dos presos. Romance 68, ou de outro maio fatal. Era em maio, foi em maio, sencalhando o roxinol, quando se acaba nos campos da roxa quaresma a cor, e as negras montanhas frias. Vagaroso sobe o sol, embuçado em névoa fina, sem vestígio de arrebol. Era em maio, foi por maio, quando a ti, pobre pastor, te vieram cercar a casa, de prisão, dando-te voz. Iguais corriam as fontes, como em dias de primor, mas seu chorar, sob os líquens, pareceria maior e, em teus ouvidos, iria como suspiro de amor, que o resto eram rudes ordens, que o resto era o duro som, de algemas, patas e bolha, de mazombos e reinóis. Era em maio, foi por maio, sencalhando o roxinol, somente o correr das fontes, nos tanques largos da dor, entre a fala dos amigos e as palavras do traidor. Saudoso sussurro de água, nas pedras úmidas, por onde os olhos dos cavalos pousam como branda a flor. Adeus, adeus, Vila Rica, onde é de ouro o próprio pó. Adeus, que tudo nos tira o bravo tempo agressor. Adeus, que já vem Meirinhos com seus papéis para o rol dos sequestros. Nada fica, seja qual seja o valor. Adeus, pontes sonolentas. Adeus, riachos torcidos, de mal sinado esplendor. Adeus, montes levantados. Voltarão meus passos ou dessas profundas masmorras? Já não se volta depois. Veio maio, foi-se maio, sencalhando o roxinol. As pedras das fortalezas são as de pesada mó, comprimindo, num desgraçado torpor, o coração contra o tempo, que o amor faria veloz. Ai, como ao pé destas penhas roda o mar e escuma triste, com boca cheia de dó. Noite e dia pisados pelo sinistro rumor dos passos do carcereiro e, em sonhos, assoma a forma indefinida do algoz. Veio maio, foi-se maio, sencalhando o roxinol, apagou-se pelas matas da quaresma a triste cor. Quantos anos já passaram espelho desilusor, o corpo sempre mais gasto, sempre a saudade maior. Quem sou, que não me conheço, já não me encontro onde estou, onde é que ficava a Arcádia, que é feito do seu pastor. Era em maio, foi por maio, sencalhando o roxinol, depois da forca e da festa, com soldados em redor, lá vai a nau pelos mares, sem adeuses nem clamor. Este era o vento da alheta, quem o pudera supor, que porto espera no oriente o réu que navega só, com seu silêncio no peito, e a angústia do que se foi. Ouro nas minas fechado, dizem que és o causador destes males, desta pena, deste severo rigor. Era em maio, foi por maio, sencalhando o roxinol, quando choram as amadas e blasona o delator, quando as ondas vão passando e broslam com seu lavor a quilha da nau que leva para o degredo o ouvidor. Como tudo agora fica tão separado de nós, os negros pelo cascalho, misturando ouro e suor, nos jardins, o alto relógio do amarelo girassol, as fontes gorjeando as pedras, seu transparente frescor, os santos falando aos anjos, nos canteiros do altar-mor, as mulheres esvaídas em silencioso estupor, os homens mentindo aos homens, entre canalhas e heróis. Era em maio, fora por maio, mundo de fraco valor, quem de novo te salvar? Mas nem Deus te salvou. Olhos de água, fonte de água, água do mar, amargor, Semana Santa na vila, o mártir no seu andor. Por este mar de agonia, com minha cruz, também vou. Romance 69, ou do exílio de Moçambique.
por terras de Moçambique, quem passeia de cabeça descoberta, sem sentir o que está perto, desinteressado e alheio, virá sorte o leme rápido, de repente, sem mais rota que se explique. Entre negros, tristes montes, a morada, abrem sonhos a janela, e surge o semblante belo, que for amado e cantado, e, ao som das águas, esfumam-se, tenuamente, igrejas, cavalos, pontes. Que clara lua desperta erma e pura sobre essa impossível casa. Dize, amor, qual é teu prazo? Quem se fia no futuro? Entre as mãos dos dias pálidos, tudo mente. Acabou-se a estrela certa. E pode ser que se fique exilado para sempre, errante e calmo, como um homem, já sem nada, que vai matando a memória, que ainda alente, por terras de Moçambique. E a lua longe atravessa, entre igrejas, a vila de ouro de Espan. Ah, por onde ninguém canta seus amores e desejos. Assim branca a noite, e límpida, mas no Oriente, que negro dia começa. Romance 70, ou do lenço, do exílio. Hei de bordar-vos um lenço, em lembrança destas minas, ramo de saudade imenso, lágrimas bem pequeninas. Ai, se ouvisseis o que penso, ai, se ouvisseis o que digo, entre estas quatro paredes. Mas o tempo é vosso amigo, que não me ouvis, nem me vedes. Minha dor é só comigo, e esta casa é grande e fria, com toda a sua nobreza. Ai, que outra coisa seria, se preso estais, ver-me presa. Porém, tudo é covardia. Sei que ireis por esses mares, sonharei vosso degredo, sem sair destes lugares, por fraqueza pejo medo e imposições familiares. Hei de bordar, tristemente, um lenço, com que recordo a dor de vos ter ausente, muda-se na flor que bordo. Flor de angustiosa semente, muito longe em terra estranha, se chorais por Vila Rica, neste lenço de Bretanha, pensai no pranto que fica, à sombra desta montanha. Romance 71, ou de Juliana de Mascarenhas. Juliana de Mascarenhas, que andas tão longe a cismar, levanta o rosto moreno, lança teus olhos ao mar, que já saiu barra fora, grande e poderosa nau, Senhora da Conceição, princesa de Portugal. Vai para o degredo um homem, que breve irás encontrar, claros olhos de turquesa, finos cabelos de luar. Vai para o degredo um poeta, que se não pôde livrar de vice-reis e ministros, e capitão-general, e era a flor do nosso tempo, e era a flor deste lugar. Lá se vai, por essas ondas se vai, seca-lhe o vento nos olhos, pérolazinhas de sal, seca-lhe o tempo, no peito, sua força de cantar, as controvérsias dos homens, secam-lhe no lábio os ais e as saudades, e os amores, não sabe o que os fez secar. Juliana de Mascarenhas, distante rosa oriental, estende os teus negros olhos por essas praias do mar, vê se já não vai baixando, vê se já não vai baixar, dentre as velas, dentre as cordas, dentre as escadas da nau, aquele que vem de longe, aquele que a sorte traz. Quem sabe para teu bem, quem sabe para seu mal. Ai, terras de Moçambique, ilha do fino coral, prestai atenção às falas que vão correndo pelo ar. Aquele é o que vem de longe, que se mandou degradar? Por 3 anos as masmorras ouviram, triste a pensar, os amigos que tivera, amigos que não tem mais, foram para outros degredos. Deus sabe quem voltará. A donzela que ele amava entre lavras do ouro jaz, na grande arca do impossível deixou dobrado o enxoval, uma parte já bordada, outra parte por bordar. Muito longe é Moçambique, que saudade alcançará. Juliana de Mascarenhas, Deus sempre sabe o que faz.
põe teu vestido de terço, bracelete, anel, colar, mais do que Marília a bela. Poderás aqui brilhar. Vem ver este homem tranquilo que mandaram degradar. Imaginária serenata. Vejo-te passando por aquela rua, mas aquele amigo que encontraram morto, e pergunto quando poderei ser tua, se vens ter comigo de tão negro porco. Ó, quem põe cadeias também nos meus braços, quem minha alma assombra com tanto perigo. Em sonho rodeias meus ocultos passos, ouve a tua sombra, o que longe digo. Vejo-te na igreja, vejo-te na ponte, vejo-te na sala. Todo o meu castigo é que não me veja, também no horizonte, que ouça a tua fala, sem me ver contigo. Na minha janela pousa a luz da lua, lá não mais consigo descansa em meu sono, pela noite bela. O amor continua, deita-me consigo aos pés do seu dono. Romance 72, ou de maio, no Oriente. Em maio, outra vez em maio, depois de anos de terror, não mais guardas, nem correntes de ordem do governador, não mais por serras e bosques, longo caminho de dor, não mais escuras masmorras, não mais perguntas de algoz, não mais anal do degredo, não mais o tempo anterior. Juliana de Mascarenhas, desposa o antigo ouvidor. Pela Sé de Moçambique, murmuram a meia voz. Não tinha amor, nunca o teve, loucura que já passou. Tudo eram sonhos de Arcádia, ilusões da vida em flor, palavras postas em verso. Doce, melodioso som, festival em prados verdes, com ouro, a crescer ao sol. Em maio, outra vez em maio, depois de anos de terror, Juliana de Mascarenhas levantou-se do altar-mor, sobre os santos evangelhos, o antigo noivo jurou. É certo que hoje está sendo alguém que outrora não foi, o coração que já teve, quem lhe o tirou e onde o pôs. Eis que a voz murmuradeira recomeça o seu rumor. Como era aquele vestido que com sua mão bordou, todo de cetim precioso recamado de esplendor, o dedal com que o bordava, no sequestro se encontrou. Mas outros vão responder na murmuradeira voz, bordado só de quimeras, com suspiros em redor. Dizem que muito pesava, tão portentoso lavor. Ai, pesava como o ferro, e era todo vento e pó. Em maio, outra vez em maio, quando o mundo é todo amor, maio que vais e que voltas, quanto tempo já passou, pelas minas enganosas, quem soluçará de dor? Levantai-vos, negros montes, faze teu oceano maior. Tomás Antônio Gonzaga, longe, no exílio, casou. Romance 73, ou da inconformada Marília. Pungia Marília a bela, negro sonho atormentado. Voava, seu corpo longe, longe por alheio prado. Procurava o amor perdido, a antiga fala do amado. Mas o oráculo dos sonhos dizia a seu corpo alado: Ah, volta, volta, Marília, tira-te desse cuidado, que teu pastor não se lembra de nenhum tempo passado. E ela, dormindo, gemia, só se estivesse alienado. Entre lágrimas se erguia, seu claro rosto acordado, volvia os olhos em roda e logo, de cada lado, piedosas vozes discretas davam-lhe o mesmo recado. Não chores tanto, Marília, por esse amor acabado. Que esperavas que fizesse o teu pastor desgraçado, tão distante, tão sozinho, em tão lamentoso estado? A bela, porém, gemia, só se estivesse alienado. E a névoa da tarde vinha, com seu véu tão delicado, envolver a torre, o monte, o chafariz, o telhado. Ah, quanta névoa de tempo longamente acumulado! Mas os versos, mas as juras, mas o vestido bordado, bem que o coração dizia, coração desventurado, talvez você tenha esquecido, talvez você tenha casado. Seu lábio, porém, gemia,
só se estivesse alienado. Romance 74, ou da Rainha Prisioneira. Ai, a filha da Marianinha, ai, a neta do rei Dom João, suave princesa de mãos postas, resplandecente de coração, que lindas letras desenhava a sua delicada mão, grandes verticais majestosas, curvas e tanta mansidão. Maria, nome de esperança. Maria, nome de perdão. A melancólica princesa livre de toda ostentação que há de subir a um trono amargo, como todos os tronos são. Aqui crescer entre as intrigas de validos nobres criados, aqui conversara com os santos, aqui detestar os pecados, aqui soube de tanto sangue, por engenhos de altos estrados, quando a nobreza sucumbia, nos fidalgos esquartejados, aqui vira o pasmo do povo e a estupefação dos soldados, aqui, amarrada em seus protestos, pusera silenciosos brados, em grandes lágrimas abertas, nos olhos, para o céu voltados. Aqui um dia fora aclamada, envolta em vestes lampejantes, onde o que não fosse ouro e prata era de flores debrilhantes. Mas o vestido bordado, aqui de olhos tristes mirara, paisagens, multidões semblantes, sentindo a turba alucinada em vãos transportes delirantes, sabendo que reis e reinados são sempre penosos instantes, a que um missal e crucifixo a mão pousara, e aos circunstantes fizeram ouvir seu juramento, sob estandartes palpitantes. Aqui mandara abrir masmorras, aqui desprendera correntes, aqui escutar os condenados e libertar os inocentes, aqui aos sofredores antigos levará consolos urgentes, aqui salvava os desvalidos, aqui socorria os doentes, aqui dava a comer aos pobres, com suas próprias mãos clementes, aqui chorava pelas culpas de seus mortos impenitentes e suplicava a Deus piedade para seus ilustres parentes. Aqui se preservava isenta sobre os desencontros humanos, sem soldados e sem navios, entre os irados soberanos de Espanha, de França e Inglaterra, e os rebeldes americanos, com os olhos além deste mundo, nessa evasão de meridianos que não compreendem os ministros, e muito menos os tiranos, de quem vê na terra a falência, de todos os mortais enganos, aqui achava no ódio o pecado, aqui achava na guerra os danos, aqui tentar erguer-se a esferas de arte, de ciência e pensamento, aqui ao serviço de seu povo, dedicara cada momento, aqui se acreditara livre de qualquer decreto sangrento, quando os horizontes moviam grandes ondas de roxo vento, quando em cada livro se abriam outras leis e outro ensinamento, quando o tempo da realeza, em súbito baque violento, desabava das guilhotinas sobre um grosso mar de tormento. Ei-la, sem pai, marido, filhos, confessor, ninguém, acordada em seu palácio, a densa noite, erguendo voz desesperada, perguntando pelos seus mortos, pela sua ardente morada. Ei-la sentir o inferno vivo, a família toda abrasada, e os demônios, com rubros garfos, esperando a sua chegada, e seu corpo já transparente, e já dentro dele, mais nada, e os corcéis da morte e da guerra a escumarem na sua escada, ei-la a estender pelas paredes, sua desvairada figura, aqui, embora piedosa e meiga, pelo poder da desventura, degradava e matava, longe, com sua clara assinatura, ei-la aos gritos, a sombra verde do jardim de aquosa frescura, clamam por ela inconfidentes que a funda masmorra tortura, e ela clama aos ares esparsos, e a liberdade que procura é por flutuantes horizontes, no fusco império da loucura. Ai, a neta de Dom João V, filha de Dom José I, presa em muros de fúria brava, mais do que qualquer prisioneiro,
terras de Angola e Moçambique, mais doce é o vosso cativeiro, transparentes vossas paredes, prisões do Rio de Janeiro. Ai, que a filha da Marianinha jaz em cárcere verdadeiro, sem grade por onde se aviste, esperança, tempo luzeiro, prisão perpétua, exílio estranho, sem juiz, sentença ou carcereiro. Fala a comarca do Rio das Mortes, onde o gado que passia, e onde os campos, e onde as searas, onde a maçã reluzente ao claro sol que dourava, onde as crespas águas finas, cheia de antigas palavras, onde o trigo, onde o centeio, na planície devastada, onde o girassol redondo, que na cerca se inclinava, mesmo as pedras das montanhas, parecem podres e gastas. As casas estão caindo, muito tristes, abraçadas, as cores estão chorando, suas paredes tão fracas e as portas sem dobradiças e as janelas sem vidraças. Já desprendidos do tempo, assomam pelas sacadas que oscilam soltas ao vento, velhos de nublosas barbas. Não se sabe se estão vivos ou se apenas são fantasmas. Já são pessoas sem nome, quase sem corpo nem alma. As ruas vão se arrastando, extremamente cansadas, com suas saias escuras, todas de lama na barra. Ai, que lenta morte a sua, lenta, deserta e humilhada. Um céu de azul silencioso, muito longe bate as asas, onde os canteiros de flores e as fontes que os refrescavam, onde as donas que subiam para a missa, estas escadas, onde os cavalos que vinham por essas verdes estradas, onde o vigário Toledo, com seus vários camaradas, e as cadeiras de Cabiúna, que se viam nesta sala, e os seus brilhantes damascos, de ramagens encarnadas, onde as festas, onde os vinhos, onde as temerárias falas. Qual de nós vai ser rainha? E qual de nós vai ser papa? Onde o brilho dos fagotes, onde as famosas bravatas, onde os lábios que sorriam, onde os olhos que miravam as pinturas destes tetos, agora quase apagadas. Dona Bárbara, Eliodora, falai, quem vos escutara? Dizei-me, do norte estrela, onde assistem vossas mágoas. Vinde, coronéis doutores, com vossas finas casacas, respirai, que já vai longe a vossa vida passada. Falai de leis e de versos, e de pastores da Arcádia. Mas que fizeram das mesas, onde outrora se jogava, livros de França e Inglaterra, por onde será que os guardam? Quem falou de povos livres? Quem falou de gente escrava? A Gazeta de Lisboa, pelo vento foi rasgada. Cantai, pássaros da sombra, sobre as esvaídas lavras. Cantai, que a noite se apressa, pelas montanhas esparsas, e acendem os vagalumes, suas leves luminárias, para imponderáveis festas, nas solidões desdobradas, onde, ó santos, vossos olhos, por esta igreja encantada, com paredes de ouro puro e longas franjas de lágrimas, era de seda vermelha o sobrecéu que o velava, no seu catre com pinturas de cabeceira dourada. Dormia o padre Toledo. A mesma fonte cantava, o céu tinha a mesma lua, grande coroa de prata. Há 2 séculos dormia, há 2 séculos sonhava. Olhos de ler o evangelho, pelas minas se alongavam, mãos de tocar sacrifícios, desciam pelas gupiaras, rios de ouro e de diamante, de seus ombros deslizavam, que era paulista soberbo, paulista de grande raça, mação, conforme o seu tempo, e a alegoria pintara das leis, dos 5 sentidos, nos tetos de sua casa. Dormia o padre Toledo, que negros vultos cortaram, seus grandes sonhos altivos, quando neles cavalgava de cruz de Cristo no peito, e armas debaixo da capa, nos seus altares, os santos, pensativos, o esperavam. Onde estão seus vastos sonhos, ó cidade abandonada? De onde vinham? Para onde iam?
por onde foi que passaram. Romance 75, ou de Dona Bárbara Eliodora. Há 3 donzelas sentadas, na verde imensa campina, o arroio que passa perto, com palavra cristalina. Ri-se para a Policena, beija os dedos de Umbelina. Diante da terceira chora, porque é Bárbara Eliodora. Córrego, tu por que sofres diante daquela menina? Semelha o cisne entre as águas, na relva é igual a bonina. A seus olhos de princesa, o campo em festa se inclina. Vê-la é ver a própria Flora, pois é Bárbara Eliodora. Donzela de tal prosápia, de graça tão peregrina, oxalá não merecer a aflição que lhe destina a grande estrela funesta, que sua face ilumina. Fosseis sempre esta de agora, Dona Bárbara Eliodora, mas a sorte é diferente de tudo que se imagina, e eu vejo a triste donzela, toda em lágrimas e ruína, clamando aos céus em loucura, sua desditosa sina. Perde-se quando se adora, Dona Bárbara Eliodora. Das 3 donzelas sentadas naquela verde campina, ela era a mais excelente, a mais delicada e fina. Era o engaste, era a coroa, era a pedra diamantina. Rolaram sombras na terra, como súbita cortina. Partiu-se a estrela da aurora, Dona Bárbara Eliodora. Romance 76, ou do Ouro Fala. Ouro fala, ouro vem à flor da terra, Dona Bárbara Eliodora. Como as rainhas e as santas, sois toda de ouro, senhora. Ouro fala, sois mais do que a do norte estrela, e que o diadema da aurora. Ouro fala, 300 negros nas catas, mal amanhã principia, grossas mãos entre o cascalho, pela enxurrada sombria. Ouro fala, mirai nos altos espelhos vossa clara fidalguia. Ouro fala, sob altivos candelabros, cintilais como criatura a quem devia ser dado o gosto só da ventura. Ouro fala, laços de ouro nas orelhas, no pescoço e na cintura. Ouro fala, nos longos canais abertos. Ouro fala, ouro delira. Por causa da fala do ouro, deixa-se a balança e a lira. Ouro fala, mas nas lavras do ouro fala, o ouro fala e o ouro conspira. Ouro fala, muito além das largas minas, há um sítio que é só segredo, sem pessoas, sem palavras, sem qualquer humano enredo. Ouro fala, ai coronela Varenga, lá chegareis muito cedo. Não cuideis, seja a masmorra, não cuideis, seja o degredo. Ouro fala, ouro falavam, de mais longe a morte e o medo. Romance 77, ou da música de Maria Ifigênia. Ecos do Rio das Mortes. Repeti com doce agrado o exercício mal seguro que anda naquele teclado. 2 mãozinhas pequenas procuram de cada lado o sigiloso caminho que está na solfa indicado. Ai, como parece certo e como vai todo errado. Ecos do Rio das Mortes, este som desafinado, este nervoso manejo, tem destino assinalado. Triste menina que estuda com tão penoso cuidado, tratada como princesa, para que estranho reinado, vai ver sua mãe demente, vai ver seu pai degredado. Ecos do Rio das Mortes são mais felizes no prado. O vento, em redor das flores, a luz, em redor do gado, o arroio que canta espumas, em suas lajes deitado, e os brancos pombos redondos, em cada curvo telhado, e os ruidosos papagaios, gaguejando seu recado. Ecos do Rio das Mortes, recordai com doce agrado o exercício vagaroso que em breve será parado. Frágeis dedos, tênues pulsos, qual será vosso pecado? Antes fosseis cavalinhos em trevo fino e orvalhado, antes fosseis borboletas no horizontal descampado. Ecos do Rio das Mortes, nesse piano do passado, fica uma infância perdida, um trabalho
inexplicado, mãos de Maria Ifigênia, fantasma inocente e alado, vosso compasso perdeu-se, por um tempo desgraçado, ébano e marfim que foste, cemitério delicado. Romance 78, ou de um tal Alvarenga. Veio por mar tempestuoso a residir nestas minas. Poeta e doutor, manejava por igual as leis e as rimas, de esposar uma donzela que era a flor destas campinas. Andava por suas lavras, como eram grandes e ricas, mas o ouro, que altera os homens, deixa as vidas intranquilas. Levavam-o por esses montes, a sonhar por essas vilas. Em salas, ruas, caminhos, foram ficando dispersas as histórias que sonhava, e iam sendo descobertas as mais longínquas palavras das suas vagas conversas. E por inveja ou por ódio, confusão, perversidade, foi preso e metido em ferros. Um homem de leis e de arte foi preso só por ter sonhos acerca da liberdade. E sua mulher, tão bela, e sua mulher tão nobre, Bárbara, que ele dizia a sua estrela do norte, nem lhe dirigia a vida, nem o salvava da morte. A morte foi muito longe, numa negra terra brava, tinha tido tal nobreza, tanto orgulho, tantas lavras, e agora, do que tivera a vida, só lhe restava. Assim dele murmuravam os soldados, no degredo, sabendo quem dantes fora e quem ficara, ao ser preso, tão tristemente covarde, que só causava desprezo. Ele era o tal Alvarenga, que, apagada a glória antiga, rolava em chãos, de masmorra, sua sorte perseguida, fechou de saudade os olhos, deu tudo o que tinha, a vida. Romance 79, ou da morte de Maria Ifigênia. Se o Brasil fosse um reinado, poderia ser princesa, tal era a sua linhagem, mas seu campo andava em luto, e era seu reino a tristeza, o cavalo que a levava, por arredondados montes que viu nos olhos de espanto, nas negras terras de Ambaca, sobre exaustos horizontes. Melhor que a desgraça é a morte, melhor que o opaco futuro, e entre a vida e a morte, apenas um salto, da terra de ouro ao grande céu, puro e obscuro. E uma pequena amazona perde a sua humanidade, para além de réus e culpas, de sentenças, de sequestros e da própria liberdade. Romance 80, ou do enterro, de Bárbara Eliodora. 9 padres vão rezando, e com que tristeza rezam, atrás de um pequeno vulto, mirrado corpo, que levam pela nave, além das grades, e ao pé do altar mora enterram Dona Bárbara Eliodora, tão altiva e tão cantada, que foi Bueno e foi Silveira, dama de tão alta casta que, em toda a terra das Minas, a ninguém se comparara. Lá vai para a fria campa, já sem nome, voz nem peso, entre palavras latinas. Velas brancas, panos negros, lá vai, para as longas praias, do sobre-humano degredo. 9 padres vão rezando, dizei-me se ainda é preciso. Fundos calabouços frios, devorar-lhe o marido. 4 punhais teve na alma, na sorte de cada filho e, conforme a cor da lua, viram-na exaltada e brava, falar às paredes mudas, da casa desesperada, invocar reis e rainhas, clamar às pedras de Ambaca. Ela era a estrela do norte, ela era a Bárbara, a bela, secava-lhe a tosse o peito, queimava-lhe a febre a testa, agora deitam-na, exausta, num simples colchão de terra. 9 padres vão rezando, sob seu pálido corpo, e os vultos já se retiram, e a pedra cobre-lhe o sono, e os missais já estão fechados, e as velas secam seu choro. Dona Bárbara Eliodora toma vida noutros mundos, grita a amigos e parentes, quer saber de seus defuntos, ronda igrejas e presídios, fala aos santos mais obscuros,
transparente de água e lua, velha poeira em sonho de asa. Dona Bárbara Eliodora move seu débil fantasma entre o túmulo e a memória, mariposa na vidraça. 9 padres já rezaram, já vão longe os 9 padres. Uma porta vai rodando, vão rodando grossas chaves. Fica o silêncio, pensando nessa pedra além das grades.